Jonathan. Vem de novo, Paquetá na perna esquerda! Gol! É do Progresso, é dele, Lucas Paquetá, Carlos, abrindo o placar do jogo, errado, vem Bebeto, fez o passe, Bebeto, que golaço! Gol! É do Progresso, abriu ali a porteira, hein, Carlos, segurou o goleirão Vitor, agora de pé em pé, bonito. Bebeto, vem na velocidade, já passou, Bebeto! Gol! É do Progresso, é mais um dele, Bebeto, Carlos, perde tempo. Já, Carlos, porque é dois contra dois, olha o Linaldo! Gol! Laço de novo! De pé em pé, fica fácil, né? Mostrando o seu favoritismo. O Progresso vai fazendo aqui na quadra municipal. Lembrando pra galera que a gente hoje não está com a narração local. E o Paquetá tá cara a cara com o Vitor! Gol! É do Progresso, é dele, Lucas. Paquetá, Carlos, é o quinto gol da equipe do Progresso, é o segundo dele. Segundo. Dentro da quadra não estava sobre a linha. E olha o Robinho! Gol! É do Progresso, é dele, Robinho do capitão. Carlos fazendo o sexto para a equipe do Progresso. Faltando três. Para ganhar, Elinaldo, Guilherme está cara a cara. Gol! É do Progresso, Guilherme, Carlos. Tavares tentando o chute no pivô, tentando o giro. Agora é contra-golpe armado. Elinaldo fez o passe para o Bebeto, Luiz Felipe. É mais um do Progresso, Luiz Felipe, Carlos agora deixou dele. Vai virando, e é contra-golpe, vem Bebeto, Paquetá tá de volta à quadra, Bebeto! Na jogada, e o Paquetá, Carlos, até o final, só pra empurrar pro fundo do gol. Deixando com o Robinho, Bebeto pro Paquetá! É do Progresso, Lucas Paquetá, Carlos Sainz com o Bruno, pro Evandinho, pro Elinaldo, ajeitou e o gol! Gol! Não falta mais o gol do Bruno, 11º, o Felipe, a bola cai com o Bruno, olha o Bruno, tá de frente, Bruno, tava cochilando aí, Carlos, o Bruno fez o seu segundo gol. Segundo gol do Bruno aí, não tinha marcado nenhum, marca o segundo. Então só por ele estar fazendo um bom jogo, já é o suficiente para ele ser o craque. Olha o gol! Lógico que é o BP. Linaldo, dispensa comentário. Lucas Paquetá foi craque do campeonato da MD. Aí, Bruno! Gol, né? Ainda vai ficar com ela o Bruno. Olha o Bruno, é 3 contra 2. Ataque é bom. Robinho, Lucas Paquetá pro Evandinho. Evandinho pro Robinho! É mais um do Progresso, 15-0, Carlos. Sigo. Fez o passe pro Robinho, matou no peito, bateu no chão. E aí o Paquetá! Gol! É mais um dele, Carlos, agora se tornando artilheiro isolado do futsal. 2024, 5 gols para ele, 16-0. 5 gols. E o goleirão vem pra quadra de ataque tentando! Do Novo Esporte para acabar o jogo, 16-1, Carlos, o goleirão meteu no meio da rua e o goleirão Kaique aceitou no cantinho, fim de papo para acabar o jogo, 16-1 aqui na quadra municipal. Olha, Jean, foi...